Hoje temos um convidado especial aqui no MTTV. Na estrada há mais de 20 anos, o cantor Daniel recebeu a nossa equipe de reportagem bem aqui pertinho, em Poconé. O que ele faz por aqui? Está gravando a próxima novela das 6 da Globo, Paraíso, que estreia em março. Nascido em Brotas, interior de São Paulo, José Daniel Camilo é reconhecido em todo o país pelas canções que traduzem romantismo e a vida no campo. Para quem aprendeu a tocar violão aos 5 anos de idade e reúne milhares de fãs, a carreira artística ganha novos desafios, as telonas dos cinemas e a vida de ator. Hoje, aos 41 anos, comemora as conquistas, de preferência montado a cavalo num ambiente bem tranquilo. No bate-papo com nossa equipe, antes das gravações das cenas de Paraíso em Poconé, Daniel revela marcos da vida pessoal e profissional. Mais uma participação em Mato Grosso. Como que é retornar a essa terra? É muito bom. Eu, inclusive, tive o prazer de conhecer, né, o Pantanal, um pouco do Pantanal, né? Eu que tinha sonho e desejo de conhecer esse lugar. É um lugar, com certeza, que tem a mão de Deus, porque é fascinante, né? É, contato com a natureza. Está nessa fase agora de tá enchendo, né? De começar a cheia aí. E estou muito feliz, porque participar de um projeto igual a esse realmente é uma responsabilidade muito grande. Quantas cidades você já percorreu desse estado? Eu, na verdade, conheço já o Mato Grosso já há alguns anos. Eu estive aqui pela primeira vez com o saudoso João Paulo em 85, né, quando lançávamos o nosso primeiro disco. Depois eu voltei em 90, que foi uma fase melhor assim da nossa carreira, onde a gente estava começando a filmar uma música, que era o Desejo de Amar. Agora estou sozinho precisando de você. E as coisas começaram a acontecer melhor na nossa vida ali. E de lá para cá conheci muitas cidades aqui do Mato Grosso, ainda até Alta Floresta ali, divisa de Peixoto de Azevedo, voltando para cá, o Nortão, descendo aí para o sul do Mato Grosso também. É, se for citar aqui as cidades, eu vou estar sendo até injusto, porque já viajei bastante, graças a Deus, aqui por esse estado, e só tenho que agradecer o povo daqui, é um povo muito hospitaleiro. O meu cavalo corre mais que o pensamento. Ele vem no passo lento, porque ninguém me espera. O nome Paraíso tem condiz com a realidade que vocês chegaram aqui e se depararam. Exatamente, aqui realmente é um paraíso. Tem muito a ver comigo também, porque as minhas origens estão voltadas para uma fazenda que se chama Paraíso. E espero que realmente a gente sinta-se, que nós nos sentimos aí no paraíso de verdade, né? Até o final da novela, né? Eu não sei até onde o personagem vai, mas para mim está sendo uma honra. Estou vivendo realmente aqui uma vida diferente, é um novo desafio, né? E estou me sentindo no paraíso, por estar aqui no Mato Grosso, por estar gravando grande parte da novela aqui. E além dessa participação aqui em Mato Grosso, você segue para outro estado também? É, eu vou estar fazendo um ping-pong, né? Eu, daqui agora, estou voltando hoje, depois das filmagens, para a cidade de Sara, no interior de Santa Catarina, onde eu faço show. De lá eu vou para Santos, Baixada Santista, onde eu realizo show também. É, volto para cá na segunda-feira, que a gente vai para Chapada, né, onde eu vou conhecer também a Chapada dos Guimarães, que eu também não conheço. Essa coisa fantástica que eu sei que é, porque eu já vi por reportagens, enfim, por fotografia. E espero poder tá sentindo isso de corpo presente. E depois aqui eu acredito que a gente vai para o Rio de Janeiro, vão ser feitas algumas gravações lá também, Minas Gerais, estado de Minas, interior do Rio de Janeiro, Projac, creio eu, né? Então a gente vai estar um ping-pong danado, né? Numa correria. O que já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe eu só devo ser. Digo muito pouco eu sei. Realmente o sucesso não se limita ao palco. Vamos ficar na expectativa da estreia de Daniel na próxima novela das 6. O pedido que você faz a Deus todos os dias por este novo ano que nasce, que só está começando? Eu, na verdade, sempre peço a Deus, eu acho que eu peço até demais, não sei. É, mas agradeço também com certeza e muito, né, por tudo que eu já recebi ao longo da minha vida. Sou uma pessoa muito fiel a Ele, talvez não tenho assim essa oportunidade de poder estar na casa dele constantemente, ou seja, numa igreja, que é uma coisa que eu sempre fiz e sempre frequentei na minha infância, na minha adolescência. Tinha até um grupo de jovens que eu fazia parte.
fui coroinha já. Né, cada um tem a forma de expressar a sua religiosidade, independentemente de religião, de raça, de cor. Eu acho que o importante é você ter a sua fé dentro de si. Tem como deixar uma palhinha pra gente? É uma canção que eu acho que falaria tudo aquilo que eu gostaria de falar através de palavras. Ah, eu adoro amar você, como eu te quero, eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, é paraíso que não tem fim. Valeu.